gente abre esta edição, véspera de feriado, pedindo paciência aos motoristas que vão pegar estrada. Na BR-040, em Ouro Preto, na região central do estado, o trânsito ainda é intenso neste início de noite, reflexo ainda de um acidente e do alto número de carros que deixa a capital. A rodovia chegou a ficar interditada por quase 12 horas depois que uma carreta que transportava 15 mil litros de óleo diesel tombou no fim da noite dessa terça-feira. Parte da carga vazou na pista e o Batalhão de Emergências Ambientais e Resposta a Desastres foi acionado. O carreteiro não ficou ferido. Além de paciência e prudência, os motoristas vão precisar preparar o bolso. Tem mais rodovia cobrando pedágio no estado. Quem for trafegar pelas rodovias mineiras precisa preparar o bolso. São pelo menos 17 novas praças de pedágio instaladas ao longo do caminho. 8 delas estão no Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba. E na região, a cobrança foi alvo de disputa judicial. O Ministério Público tinha encontrado irregularidades na operação da concessionária na BR-365 e na BR-452. Com isso, uma liminar tinha suspendido a cobrança nas rodovias federais e também em outras estaduais que eram administradas pela EPR. Mas a Justiça derrubou essa liminar e, desde o último dia 27 de outubro, quem passar pelas cidades de Perdizes, Monte Carmelo, Indianápolis, Uberaba, Patrocínio, Nova Ponte e Água Comprida vai ter que desembolsar R$ 12,70 em cada parada. A mesma EPR também inaugurou praças de pedágio no sul de Minas, na BR-459. Neste caso, quem estiver trafegando entre as cidades de Santa Rita do Sapucaí, Caldas e Senador José Bento vai ter que separar R$ 9,20 para passar pelas cancelas. Já a EcoRio Minas é a empresa que vai administrar a BR-116, desde a região da Zona da Mata até o Vale do Rio Doce. A cobrança já começa em Leopoldina e passa pelas cidades de Laranjal, São João do Manhuaçu, Santa Bárbara do Leste, Inhapim e Engenheiro Caldas. Neste caso, o motorista precisa ficar atento, porque a tarifa pode variar de R$ 8,90 até R$ 13,30. E a expectativa é de estrada cheia nesse feriadão. Não há restrição para os veículos longos, então o motorista já deve se programar aí, colocar a paciência na bagagem, porque sabe que vai pegar uma rodovia um pouco mais cheia. O segundo fator tem a ver com o próprio feriado. É possível que muita gente que não teve a oportunidade de estar mais próximo dos seus entes queridos para se despedir, vá fazer essa viagem para visitar cemitérios, visitar aí, os locais onde há o sepultamento dos entes queridos. E o que acontece nesses casos? Normalmente são viagens mais longas. E feriado prolongado com chuva aumenta a preocupação com possíveis bloqueios nas estradas. De acordo com a Polícia Militar, o estado tem 71 pontos de interdição parcial. A maioria dos bloqueios é em razão de ocorrências relacionadas ao período chuvoso. Ainda de acordo com o mapa disponibilizado pela PM, outros 218 pontos merecem atenção do motorista. A lista detalhada de cada situação pode ser consultada no site www.policiamilitar.mg.gov.br. E tentar tirar o atraso dos bloqueios acelerando mais do que o permitido pode causar acidentes. No último feriado prolongado, de 12 de outubro, foi registrada uma queda de 31% nos acidentes em rodovias mineiras e 58% de acidentes fatais. A prudência e atenção do motorista é um fator importante para que, neste feriadão, os números de ocorrências sejam ainda menores. As pessoas tendem a evitar o consumo de álcool, que é uma coisa muito positiva, mas por outro lado acabam abusando da velocidade. Então pode ser aí que tenhamos, né, algumas ocorrências em razão do excesso de velocidade. A gente espera que não venha se concretizar. Mas justamente por ser uma viagem mais longa, sugerimos aí ao motorista que faça a revisão do veículo, confira a calibragem dos pneus, confira inclusive o sistema de arrefecimento do veículo, né, a água do radiador, a água também da limpeza do para-brisa, veja se os limpadores de para-brisa estão em bom estado de funcionamento, até porque também está chovendo. Dinheiro para o pedágio, carro revisado e muita prudência no trânsito. Essa é a receita para o feriado ser de descanso e tranquilidade. E para evitar qualquer contratempo no caminho, é bom consultar a documentação do seu veículo.
A cobrança do certificado de registro e licenciamento de veículo, o CRLV de 2023, começou a ser cobrado hoje em Minas Gerais.